sei, antes de você vir aqui nos comentários reclamar comigo, eu sei que eu prometi o vídeo de Beat do Cyberpunk 2077 faz algum tempo. O problema é que, assim como o jogo, o vídeo teve que ser adiado. Cyberpunk 2077 foi um dos jogos mais hypados do ano passado. Pra mim, talvez não seja uma das maiores decepções, mas com certeza é um dos jogos mais difíceis de rodar e um dos jogos mais bugados de toda essa geração. Sério, tava impossível de rodar esse jogo em computadores mais fracos. Ele não rodava nem com os requisitos mínimos, cara. Você tem noção disso? A CD basicamente entregou um jogo que não tava pronto pra gente. Mas tudo bem. Beleza. Eu pelo menos achei o jogo razoável, assim. De todo modo, hoje eu vou ensinar pra vocês como rodar ele até em uma torradeira, mano. Mas antes, eu tenho uma perguntinha pra vocês. Eu tô pensando em trazer uns vídeos de garimpo aqui pra vocês, tá? Mas não é garimpo tipo ouro, é garimpo eletrônico. Tipo, eu comprando algumas coisas pela internet, consertando aqui e mostrando pra vocês. O que vocês acham? Vocês acham que daria bom? Vocês gostariam de ver esse tipo de conteúdo? Coloca aqui embaixo, porque aí eu vou ter o feedback de vocês. Enfim, vamos deixar de papo e bora pra ação. Dessa vez vai ser um pouquinho diferente. A gente vai inserir um script dentro do jogo. Esse script vai deixar a gente mexer naquilo que a gente quer mexer. Como, por exemplo, as sombras do jogo e as texturas. E eu não vou deixar de dar os créditos ao LuSpeakGamer, que disponibilizou esse script aí pra gente. Então, se vocês querem dar uma olhadinha no canal dele, vai lá e veja um pouquinho mais os vídeos sobre ele. Ele tem vídeos sobre vários jogos. Então, se vocês quiserem dar uma olhada e souberem um pouquinho de inglês, vão lá no canal dele. Continuando, você vai ter que ir até o diretório onde você instalou o seu jogo e procurar ele. No meu caso, como eu instalei ele na Steam, ele está no disco F, SSD, dentro de Steam Library, Steam Apps, Common e, enfim, Cyberpunk 2077. Logo em seguida, vocês vão clicar em Cyberpunk 2077, depois vocês vão ir para Engine, Config, depois para Base, e em seguida vocês vão clicar duas vezes em General. Aqui está o arquivinho onde a gente vai colar as alterações que a gente quer fazer no jogo. Só ressaltando aquilo que eu falo em todos os vídeos. Para cada computador vai ser necessário um tipo de configuração diferente, afinal, tem várias e várias configurações que vocês podem testar por aqui. Então, a que eu escolhi para o meu PC pode ser que não funcione bem para o seu. Então é bom vocês mexerem nessas configurações, não esquecer de fazer o backup e simplesmente testar. E testando até vocês conseguirem achar o meio termo ali entre qualidade e jogabilidade. Sério, aqui é muito completo, vocês conseguem até alterar o cabelo dos personagens, tipo, zerar eles, tá? Então, tipo, vão mexendo, vocês têm muitas coisas pra poder mexer e vocês podem brincar bastante com esse arquivinho aqui. E é assim que vai ficar o seu jogo. Eu sei. É, ele tá muito, muito estranho, mas talvez não esteja tão estranho quanto eu pensei que estaria. Eu acho que eu só não configurei direito pra quando fica de noite, tipo, mano, eu não consigo ver nada, velho. Eu vou muito atropelar esse robô. porra, bati. Tá, vou descer do carro. Mano, eu não consigo ver o policial e eu tô metendo chumbo nele. Incrível, eu sou demais. Fenomenal. Eu não sei o que eu tô fazendo. Deixa aqui nos comentários o que você achou. Se funcionou pra você e se você teve algum problema na hora de rodar o jogo. Então comenta à vontade porque eu posso ajudar vocês e vocês se ajudarem entre si, tá? Coloca aqui qual foi a melhor configuração que funcionou pra você também. Porque isso pode ajudar outras pessoas. E você que é novo aqui no canal e não conhece o quadro Beats, eu vou deixar em algum lugar aqui da tela um card com outros vídeos desse quadro maravilhoso que ensina você a rodar qualquer jogo no seu PC. É sério, eu te prometo, você vai conseguir rodar a maior parte desses jogos no seu PC, tá? Até na sua torradeira, se você quiser. Se você quiser trocar uma ideia ou perguntar alguma coisa sobre hardware, pode me chamar lá no Instagram, também me segue lá, que eu sempre respondo todo mundo, então fiquem à vontade para me chamar a hora que vocês quiserem. Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo maravilhoso desse canal, e não esquece de deixar o seu like também, que vai ajudar bastante, tá? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Até mais, meus bruxos!